Ariadna, veio a BH para participar da festa aqui da missa. Noite bombou, prometia muito com a presença da Ex-BBB. Antes rolaram os seus consumos. I'm gonna go get some more.
mesmo que veio atrás, vai resolver os grupos da galera. Essa celebração, seja muito bem-vinda, seja muito linda, e porque é atípico na nossa casa, onde eu sou presente com o time mesmo, a dança, que eu quero fazer. Linda, né? Nós amamos ver você por aqui. Tomara que você venha trazer isso comigo. Qualquer outro receio, eu estou sendo muito por sua vida, dessa carreira, do seu sucesso. Muitos amores, muito dinheiro, muita felicidade e muita saúde. Com problemas no microfone, o público quase não ouviu a voz da Ex-BBB. Esse é o verso lindo. E assim foi a participação de Ariadna, no evento do BH. Olha isso. Nossa, falta lindíssima. Eu acho que a gente vai ter que tirar, mas olha. Vou fazer o que você quiser aí. Linda, linda, linda.